papai ter alguma coisa por causa do dia de mamãe. Convenhamos, já tinha tido há muito tempo, né? É, não, não, Benito, dessa vez a coisa é séria. Sabe, ele acha que o Didio se juntou com o Ciro. Ai, mãe, é fantasia da cabeça dele. A Luísa já me falou mil vezes que o Ciro é um cara legal. Achei! Eu achei! Achei! Achei o dinheiro do Soró! Eu achei! Olha aqui, ó. Eu vou levar pra ele. Não! Não vai levar dinheiro de Soró nenhum. Olha, você já viu que horas são? Mas eu quero dizer pra ele que eu achei. Ô, Benito. Fala, meu caro. Dava pra você me arrumar uma carona? Assim você aproveitava e... via a irmã do Soró, hein? É, tá aí. Até que enfim você me deu uma boa ideia, viu? É. Mas eu não acho que é uma boa ideia, é uma péssima ideia. Imagina, e até aquela distância voltar vai ser muito mais de meia-noite. Não, senhora. Vai fazer uma coisa, me dá esse dinheiro e eu guardo amanhã e entrego pro Soró. Ah, não, me dá. Me dá. Eu é que vou entregar. Eu vou guardar e vou entregar pra ele. Ô, Janinho. Baixa aqui. Se vai guardar o dinheiro no quarto, toma cuidado com o tio Diego. Para de falar mal do tio Didio. Já não chega teu pai que chama ele de traidor? Basta você agora vai chamar de ladrão? Ah, gente, coitado do tio Didio. É muita injustiça, viu? Brava, Duda. Falou pouco, mas falou bem. Injustiça é o que o teu irmão e teu pai estão cometendo com o coitado do tio Didio. Oh, se fosse antigamente, até que eles tinham razão, porque ele não era uma pessoa chegada ao trabalho. Mas agora não. Agora ele está trabalhando. Ele está fazendo o serão toda noite na casa do Ciro. Vamos entrando. Vem. Menino, olha quem está aqui, Bruna. Quanto prazer te ver aqui. Como vai, Bruna? Tudo bem, Tudo Didio? Bem? Danana, vem cá para ele apresentar. Essa é a Bruna. É a noiva do Júlio. Júlio é aquele rapaz que veio pegar a Mariana pra... Ô, gente. Vai falar nisso. Cadê o povo dessa casa? Eu saí daqui, deixei Júlio, mais Ciro, mais Mariana. Chego aqui, não tá nem eles e tá essa no lugar deles. Que diabo de confusão é essa nessa casa, meu Deus do céu? Ô, Soró, não esquenta o juiz, não. A Mariana deve estar lá dentro passando um café pras visitas, né? Eu vou lá ajudar ela. Pode sentar aí, viu, Didio? E me aguarde. Eu vou lá dentro. Lala. Lala Serena, me diga se tu tá imaginando a mesma coisa que eu tô imaginando, minha cunhada. Oxe, dona Ana, bestagem. O rapaz é o que trabalha com ela. E parece que é um rapaz decente, um rapaz direito, né? Segundo os conformes do Soró. Mainha? Tá aí. O Ciro tá aí agora, ele não saiu, não. Então tu chame Ciro. Peça licença e chame Ciro aqui. Dona Ana, cuidado com o que a senhora vai dizer, viu, dona Ana? A senhora não esqueça que nós estamos aqui de favor. Dona Ana. Olha, dona Ana, a senhora não precisa se preocupar. A Mariana saiu aí enquanto eu tomava banho, mas ela saiu com o Júlio, que é um rapaz respeitador. Soró, meu filho, lhe deixou pra cuidar de Mariana. E tu não cuidou direito, Ciro. Agora trate de trazer Mariana de volta. Nem que tenha que virar esse mundão de Deus do avesso. Traga Mariana de volta. Que a culpa é de quem tem e a culpa é sua.